Olá, amigos. Eu me encontro aqui no bairro Floresta e mais uma vez revendo o Colégio Batista. Colégio que eu tenho um carinho muito especial, mesmo porque a educação do meu filho passa por aqui, tendo prazer aqui conhecendo nos últimos dias, que é o Geraldo Barroso, que cuida do marketing. Obrigado por nos receber. Imagina. Eu queria que você situasse aqui a importância desse congresso. Paulo, obrigado pela sua presença aqui, um privilégio estar aqui conversando com o seu público. Nós, da Rede Batista, nós trouxemos aqui para Belo Horizonte, desde quinta-feira passada, quinta e sexta, nós trouxemos todos os diretores, todos os coordenadores e todos os capelães das nossas 19 unidades que estão espalhadas pelo Brasil inteiro, de Manaus a Porto Alegre. Então, aqui nesse congresso, nós temos a liderança completa da Rede Batista de Educação. E hoje, especificamente no sábado, nós abrimos para o público, é aberto, nós trouxemos as mentes mais brilhantes em neurociência, inteligência artificial, e nós estamos capacitando os nossos líderes, e hoje, aberto para o público em geral, nós estamos conectando os dois temas, a inovação, tecnologia e educação. Então, é exatamente o que está acontecendo aqui hoje, né? A comunidade está presente junto com a liderança da Rede Batista, aprendendo com as mentes mais brilhantes em neurociência e inteligência artificial. Obrigadão. É obrigado, Paulo. Obrigado. Bem, estou revendo aqui o nosso Valceli Braga, figura que é um ícone. Eu conheci de outros tempos, atuando ainda na aviação. Na aviação. Agora, eu queria que você situasse meu telespectador exatamente desse conceito de educação que vocês propagam hoje aí pelo Brasil afora. Muito bem. As escolas da Rede Batista de Educação, hoje temos 19, está indo para 21 colégios em Minas Gerais, em alguns estados brasileiros, né? Elas focam na educação integral. Educação integral é aquela que vai além da ciência e do conhecimento, mas passa pelo socioemocional, né? E também pelo esporte, pela espiritualidade, né? Ou seja, não é possível que a escola de educação básica, que lida com crianças e adolescentes, pense somente na ciência e no conhecimento. É preciso ir além, é preciso educar. E a educação passa pelo desenvolvimento de comportamentos adequados, desenvolvimento das capacidade de se relacionar com o outro, né? Isso começa na família e a escola é parceira da família, não é isso mesmo? É importante que as escolas não somente se preocupem em ensinar, mas é importante garantir que o estudante aprenda, né? E entre ensino e aprendizagem há um abismo no meio. Nós temos que então trabalhar família e escola para poder possibilitar que o estudante ele aprenda plenamente o que é ensinado, né? 80% dos nossos estudantes eles vêm do avô que estudou, do pai, da mãe, do avô, do bisavô, do amigo, né, que estudou e recomenda fortemente as nossas escolas. Por isso que a gente está investindo cada vez mais nesse processo educacional com foco na educação integral. O mundo precisa disso, Paulo. E quando eu falo educação integral, passa também pelos valores cristãos, né, que preserva a família, que coloca o estudante em contato com o Criador. Isso é importante. Okay. Parabéns aí. E obrigado aqui por nos receber mais uma vez. Muito obrigado. Estamos obrigado. Sempre à disposição. Tá? Obrigado. Muito obrigado pelo seu apoio e obrigado aí aos telespectadores. Obrigadão, mano. Claudinei Franzini, a gente que faz e acontece. Claudinei, você é uma pessoa difícil de achar. Você está sempre viajando e levando uma boa nova aí pelo Brasil afora, levando a educação. Fala pra gente dessa expansão da Rede Batista aí pelo Brasil afora, a partir de Belo Horizonte, não é isso? Exatamente. Paulo. Foi a partir de Belo Horizonte? Foi. A partir de BH. Foi um movimento que aconteceu naturalmente, muito mais pela busca da população por uma educação diferenciada, como a gente oferece, do que propriamente com um desejo nosso de expandir e levar novas unidades para o Brasil. Porque tem um público que está desejando ter uma educação diferenciada, como a gente oferece. Nosso modelo de educação, quando a gente cita a palavra integral, ela, na verdade, nós estamos pensando no ser humano na sua completude. Né? Mente, corpo, desenvolvimento cognitivo com socioemocional
e espiritual. Nosso modelo é com base nas virtudes teologais, né? Que são as virtudes que vieram de muito tempo, desde quando a gente pensa na base de uma sociedade descrita na Bíblia, a gente levanta de lá essas virtudes teologais e elas trabalham no desenvolvimento moral do ser humano, no desenvolvimento ético, no desenvolvimento espiritual, no desenvolvimento intelectual, no desenvolvimento emocional. Muito oportuno nesse momento no Brasil, não? Exatamente. Essa completude que a gente diz, que é a educação integral, ela está inserida dentro do nosso conceito de escola. Né? Então, isso você, com um ano, dois anos, ele é apenas um movimento de palavras. Mas, depois de um tempo, as famílias começam a perceber uma mudança no comportamento da criança. 19 unidades Brasil afora, não é isso? Atualmente nós temos 19 unidades, tendo nascido em Belo Horizonte, em 1918, Colégio Batista. Nós temos hoje, são 12 unidades em Minas Gerais, 7 colégios fora de Minas Gerais, da qual nós damos o nome de Colégio Batista Brasil, né? Que são as unidades fora do estado de Minas. E temos mais duas, Paulo, que estão sendo abertas agora para 2025. Temos uma nova unidade dentro da cidade de Belo Horizonte, no bairro Castelo, que vai trabalhar séries finais lá, na Avenida Tancredo Neves. E temos uma nova unidade, também a ser inaugurada em 2025, em Lagoa Santa, né? Que também é fruto de uma comunidade que nos pediu para ir lá iniciar um projeto. Muito bacana, mano. www.redebatista.edu.br. Parabéns aí pela sua gestão aí. Forte abraço. Obrigado, Paulo. Olha, eu estou tendo o prazer de conhecer aqui a professora Isis Lima, que é a coordenadora do Núcleo de Pesquisa e Inovação. Você é mestre em neurociência? Em neurociência. Sempre tive muita curiosidade para entender mais sobre a vida humana, sobre o ser humano, sobre como a gente funciona. Então, a minha paixão sempre foi essa e toda a minha dedicação profissional foi nesse estudo. Essa expertise, como é que você aplica ela exatamente no núcleo? De um todo do Colégio Batista, né? Ótimo. Hoje os pesquisadores, no geral, eles acabam pesquisando e ficando muito dentro das universidades. Então, de forma pioneira aqui na Rede Batista, a gente desenvolveu, onde eu sou a líder, de um núcleo, um centro de pesquisa, desenvolvimento e inovação. Que a gente consiga trazer para a sociedade, para a Rede Batista, o que a gente tem lá nas universidades. E como é que é a aplicação e o resultado? Exatamente desse trabalho seu, né? Acho que até um pouco do que a gente está vendo aqui, né? Nós estamos num evento que ele é aberto ao público, é um evento que faz uma ponte entre a educação superior e a educação básica e trazer isso para a sociedade de uma linguagem fácil, acessível, com os relacionamentos com cientistas, um contato com isso realmente. Esse estudante já tem contato com pesquisa, esse estudante já tem contato com materiais importantes, com artigos científicos, com projetos. É inovação. É a inovação. Então, hoje nós temos aqui nossa revista científica, o núcleo de pesquisa, e hoje a gente vai ter um projeto que já foi premiado aqui em Minas Gerais, que é um projeto inovador de residência docente. Bacana. Teremos hoje nossos 23 residentes pedagógicos aqui conosco sendo premiados também. Isso é coisa inédita, né? É inédito, é baseado na medicina, que tem o programa de residência médico, e a gente trouxe a residência para os professores. Para o lado educacional. Para o lado educacional, exatamente. Parabéns. Obrigada. Obrigado. Eu agradeço a gentileza. Muito obrigada. Parabéns a você.